pai, Riviera Maia. Não saio com nada. Sol, a praia. É, e a tequila também, ó. É um seminário sobre sexualidade humana no México, Zé. Escreve isso no seu jornal. É, parece que a massagem é incrível, porque eles servem a tequila durante a massagem. Você acredita? Ai, vai dar só um. Não, Zé. O meu livro não diz que nós somos animais como marrecos ou marrecas. Eu defendo que o ser humano ainda tem muito do seu instinto animal. O instinto feminino, por exemplo, é o de preparar o ninho. E isso faz com que elas tendam a ser mais tranquilas, mais organizadas. Ah, o instinto masculino, não. É mais voltado para caça, um objetivo mais concreto, entendeu? E por isso, naturalmente, nós somos mais focados, entendeu? É... Mais focado e... O que foi que eu tava falando mesmo? Pai, desculpa, eu vou ter que desligar. Quero aproveitar que eu tô matando um beijo. Isso, exatamente. Então tá, a gente se fala. Obrigado. Vamos? Que é isso? Que é isso? Eu filmando meu professor gato. Tá, que a gente tá atrasado. Vambora, vambora. Uma coisa romântica. Tati, arruma a sua mala que a minha é praticamente pronta, olha aí. Que romântico. Tá bom, então eu vou filmar. Que você tá fazendo? Tá linda, linda. Deixa eu filmar mais, por favor. Então, peraí. Vamos equilibrar esse jogo? Pode filmar. Posso? Você sabe que eu gosto? Pode filmar. Fica à vontade. Diz você algo romântico? Gostei. Você me come muito. Não é isso. Bem romântico. Não. Vou corretor automático do celular. Eu te amo muito. Vou digitar de novo. Não, não precisa não. Acho que eu gostei. Hã? É. O que você vai fazer? Tá, te manda tudo. Te manda tudo, a gente tá atrasado. A gente tá atrasado. Você vai fazer aula de kite comigo. Kite? Vai, sim. Kite surf, você sabe o que é. Amor, olha o número do quarto. 0708, o dia que a gente se conheceu. Nosso dia de sorte. Opa! Cucuru, cucuru. Tocando a música pra gente. Dá logo um dinheiro, uns 10 dólares, e acaba logo com isso. Dólares? É. 10 dólares pra ele, eu vou ter que tocar La Bamba. Opa! Bora vai lá, La Bamba! Bora vai lá, La Bamba! Sem necessito na boca de caça. Mas o que é isso? Você pediu? Vai ter que pagar. Não. Tati. Oi, Paulo. E aí, perua? Vamos negociar? Opa! Conrado não pode te ver aqui, ele não tem ideia do que tá acontecendo. Onde você tá? Tá aqui! Tá louca, Paulo, esses pontos. 20 dólares! O trabalho dele, já. Por falar em trabalho, eu preciso cuidar do meu trabalho. É. Você vai no auditório também comigo? Eu vou. Depois. Agora eu vou na piscina! Você tá falando assim? Eu tô feliz, mano. Então tá, eu vou lá já pra tá? Vai. Vai ser o pedido de casamento mais lindo e inédito da história. Eu sei, eu nem acredito. Já tá tudo esquematizado. A galera do hotel, até os garçons e os hóspedes vão ajudar a brincadeira. E as câmeras já estão instaladas. Não sei como te agradecer. Um cheque pré-datado. Segura. Não, tô falando sério, eu tô meio dura. Ah, não, claro, eu vou pagar, pode deixar. Eu até roubei uma batata frita do outro não, quarto. Não, tudo bem, eu já entendi, eu vou pagar. E se eu não for a sua madrinha de casamento, eu te mato, Tatiana Alcântara. Garota, você acha que eu pensei em outra pessoa?
Ai, que amor. Mas primeiro a gente precisa fazer isso dar certo. Não, já tá tudo esquematizado. Já mandei e-mail pra sua família, galera do escritório, academia, todo mundo. Paula, você não mandou e-mail pro Marcelo, meu ex, não, né? Claro que não, né, Tatiana? Você jura? Nem pro Magrão, melhor amigo dele, né? Tá. Caralho! That's what I'm talking about! Isso, porra. Isso. Rapidinho. Puta que pariu. Como é que é? Perdeu o Playboy. Tu tá tirando onda com a minha cara. Eu ainda gosto da Tati, irmão. Ela deixou uma marca no meu coração. No teu coração e na tua bunda, né? O pé na bunda que ela te deu tá marcado aí até hoje, né? Cara, tu vai me dar uma força ou tu vai me zoar? Calma aí, moleque. Eu sou teu amigo, cara. Claro que eu vou te dar uma zoada. Aí, vai se catar, compadre. Tu quer saber? Quer saber mesmo, irmão? Caguei pra Tati, compadre. É, eu tô vendo. Marcelo, só que não. Fila anda, compadre. Valeu. Desculpa, amor. Onde que a gente parou mesmo? O hiprotênio é pesado pra cá. Caralho. Ai, te adoro, Tati. Tati? Não. Brincando, Marcelo. Pira. Pira que não tem nada a ver. Que andar o senhor deseja? Ah! Fala, amigão. Abre a porta aí pra mim, por favor. Pois não, doutor. Obrigado. Valeu aí. Biscoito, Globo. Óleo sal, óleo doce, Globo. Biscoitinho aí, por favor, irmão. Vai ser doce ou salgado? Para de pensar nessa mulher, Marcelo. Para de pensar nessa mulher. Parabéns, professor! Vou arrasar! Ângela! Saudade de mim? Parada aí. Parada aí. E o juiz do nosso divórcio disse pra você ficar a 500 metros longe de mim. A lei só vale no Brasil, amor. Merda. O que você veio fazer aqui? Qualquer anta entende mais de mulheres que um homem? Não é possível, porque o programa diz que eu vou debater com uma especialista em sexo. Sim, uma psicóloga bonita, talentosa e com um livro que vende mais do que deu. O meu livro é uma pesquisa séria. Então, o seu é recalque feminista, porque eu te troquei pela Tati. Olha aqui. Eu vou provar. Na frente de todo mundo que eu tô certa. Provar como? Amor. Não sei ainda. O que era ciência, professor? Agora virou guerra.
o debate. Amore. Bom que você veio, viu, Glaucio? Ah, mas eu não ia perder isso por nada nesse mundo, querida. Não, meu filho pode ser cabeça dura, mas eu nunca vi o Conrado tão feliz, Tati. Obrigada. Além do mais, eu sempre quis conhecer o Caribe e realizar o meu sonho. Claro, né? Conhecer as praias incríveis, eu também. Não! Arrumar um amante latino e arrancar a cueca dele com os dentes. Uau, Glaucia, que isso? Sinceridade. Seu pai não vem, não, aquele gato? Meu pai disse que ia tentar vir, mas eu não acredito que ele vem. Quem sabe, né? Ah, sim, la massaje. Massaje? A socio. Está? A gente precisa conversar. Tá, mas primeiro... Que tal? Linda camisola. É um vestido, amor. Pro nosso jantar hoje. Eu não vou usar nada embaixo. O que você queria me dizer? Você não acredita? A Ângela, minha ex-mulher, tá no resort. Vai falar nada? Falar o quê? Isso ia acontecer mais cedo ou mais tarde, né? A gente ia acabar cruzando com ela na rua, num shopping, numa ilha no México, a 7 mil quilômetros do Brasil. Acontece. Você não vai ficar chateada? Não. O que importa é que a gente tá junto. E bem. Eu adoro quando você age madura desse jeito. Você sempre me surpreende. Eu vou te surpreender ainda mais. Bom, agora vamos, né? Porque a gente marcou no restaurante. Tá na hora. Vai. Vem cá. Vai perder o showzinho da Tati? Showzinho da tarde, mano. Tô indo pro Hawaii, magrão. Vou surfar. Como é que se exploda com aquele professorzinho de água? Ah, não. Professorzinho, não. Guru! Ué, magrão. Tu vai ficar chamando o cara de guru? O cara é mó bunda mole, irmão. Ué, qual o problema, cara? A gente sempre falou que o apelido dele era guru. É o guru. A gente não. Você sempre chamou o cara de guru. Ah, cara, calma. Foi mal, pô. Mas quem tá pranchando agora é ela? Quem? Responde. O guru, pô. Quem tá pranchando agora? Calma aí, cara. Foi é o Marcelo. É o guru. Oi, Tati, vou fazer um vídeo desse momento. Cadê o sorriso da futura noiva? Ex-mulher no dia do pedido de casamento? É pior do que chuva no dia do casamento. Uhul, a cara da felicidade. Safada, cretina, mau caráter. O que ela tinha que fazer aqui? Uhul, quanta alegria, Tati. Você tá me ouvindo? Ai, meu Deus. Para com isso. Para, você e Conrado, vocês estão num momento tão lindo. Ângela, é passado. Por que essa mulher te irrita tanto? Sabe por quê? Porque ela é chique, madura, escritora de sucesso, tem a voz bonita e pior de tudo. O quê? São naturais, tá? Jura? Juro. Disfarça que ela tá... Sonsa. Tem certeza que são naturais? Nossa, vou dar na cara dela. Depois, porque ela vai assistir meu pedido de camarote. Assim que se fala, garota. Não é aquela que tá ali apalpando o garçom. Esquece ela também. Vamos ao que interessa, né? Tem uma câmera ali naquele vaso, outra aqui e aqui. Pode até dar tchauzinho pro pessoal do Brasil. Oi, Tati. Boa sorte, amiga. Marcelão, chega aí, vai começar. Caraca, a Tati tá mó gostosa. Maluco, tem que ser muito vacilão pra perder uma deusa dessa, hein? Vacilando você. Olha, cara.
Chega aí. Já vem o noivo. Olha lá, noivo. Agora, hein? Desculpa, não. Atraso, meu amor. Agora foi. Tudo bem, eu esperei a vida inteira por você. Nossa, sua mão tá gelada. Você tá sentindo alguma coisa? Tô ótima. Eu não sei por onde começar. Que tal pela entrada? Eu tô morrendo de fome. Claro. Tá bom. Você me ama mesmo? É claro que eu te amo, meu amor. Eu sempre te amei desde o dia que eu te conheci. E sempre te amarei. Por que pergunta? Você trouxe sentido pra minha vida, sabe? Você é meu amor, meu amigo, meu professor. A resposta para todas as minhas perguntas, que não são poucas. Você é um sonho para mim. Mesmo quando eu tô acordada, você é tudo para mim. Nossa, meu amor. Que lindo. Meu amor, você quer casar comigo? Tati. Posso? Posso? Posso pensar? Que você disse? Só perguntei se eu posso pensar. Caralho, Marcelo, tu viu isso? Cucuru, cucuru. Cucuru, cucuru. Pode trazer o bolo, gente, o bolo. Aula. Ai, desculpe, querida. A culpa é minha. Mãe? Ele caiu do berço quando era bebê. Bateu na moleira. Tati, você armou isso tudo? Não. Não. Foi uma grande coincidência. Sério? Não! Gente, vamos. Boca mole, movimenta. Ai. Posso pensar? Um pedido de casamento, Conrado. É sim ou não? Você me humilhou. Tati, casamento é uma coisa muito séria. Você tinha que ter falado comigo antes desse pedido surpresa. Eu tinha que ter te falado antes do pedido surpresa. Só que não seria surpresa, gênio! Você sabia que você me constrangeu na frente de um monte de gente do meu seminário? Sabia que não era pra ser assim? Sabia? Sabia que era pra ter um final feliz? Tati, a vida não é uma novela. Ai, a minha é. Mexicana. Tati, eu só não gosto de misturar as coisas. Pra mim, cada coisa tem que estar no seu lugar. Eu vim aqui a trabalho pra divulgar o meu livro. Você sabe o quanto isso é importante pra mim. Então, eu vou deixar você respirar e vou esperar você me dizer o que você tem pra me dizer. O que que eu tenho pra te dizer? Você sabe, Tati. Não, eu não sei. Você sabe.
Eu tô esperando. Não, eu não sei. Você tá esperando o quê? O que eu tenho pra te dizer? Você me pediu desculpas. Eu te devo desculpas? Claro que você me deve desculpas. É simples, Tati. É só pedir desculpas. Deixa de ser infantil. Você vai pra onde essa hora? Não sei. Posso pensar? Pé na bunda em Riviera Maia. Upload. Viu isso, Marcelo? Dá pra ver o exato momento que ela pensa em matar o guru, Marcelo. Isso. Trocar uma passagem Rio, Havaí pra Rio Cancún. Que é, moleque? Não pirou, cara? Não pirou. Já pirou. Me dá isso aqui. Ai, que isso? Qual é, magrão? Marcelo, olha, eu como teu amigo não vou deixar tu fazer isso. Irmão, mulher carente é igual fruta madura. Se deixar passar um dia, estraga. A fila dela vai andar e eu quero pegar essa senha. Tá? Só que ela não gosta de você. Ela já acabou com você uma vez e vai acabar de novo. Ela gosta do guru. Pô, qual é, irmão? Vai falar do guru de novo? Foi mal, cara, mas tu tem que ter orgulho próprio, cara. E eu, como teu amigo, como teu brother pra caralho, não vou deixar tu sair do Brasil pra ir atrás dela. A companhia tá dizendo que tem direito a duas passagens. Posso levar um amigo. Essa mulher é tua, luta pelo que é teu. Não é, irmão. Que tamo junto nessa, porra. Preciso ir embora. Deve estar deprimindo todo mundo. É impressão sua, amiga. É que mexicano é mais sensível, mais dramático. Você que tem sorte, Paula. Que você não tem namorado. É, né? 4 anos já. Tá vendo? Você tá 4 anos sem ninguém no seu pé, te prometendo amor. Marido, namorado, sei lá, noivo. Nenhum homem, zero. É, vamos mudar de assunto, Tati. E aí, o que você vai fazer, né? Pegar um avião e ir pra casa, né? Que é o que me resta. Tamo junto. Claro, sempre. Ai, obrigada. Assim que você chegar no Rio, me liga, tá? O passe tamo junto, você não entendeu? Tati, na boa, a gente é melhor amiga, mas adiantei minhas férias pra estar aqui. Parcelei minha viagem 12 vezes no decolar. Comprometi meu 13º, acho que também não é justo eu não aproveitar um pouquinho da viagem. Sem razão, não é justo mesmo. Esse momento da minha vida... Eu não preciso de ninguém. Nem mesmo da minha melhor amiga. Obrigado por entender. Eu não entendi. Tatiana! Tati! Boa noite. Você pode pedir um táxi pra mim, por favor? Guarda no momento, por favor. Eu mereço. Você vai tripudiar em cima da minha dor aqui, Ângela? E precisa? Mas já não basta o que o Conrado te fez? Essa conversinha aqui é a última coisa que eu preciso, querida. Tá? Finge que eu não tô aqui. Finge que eu tô lá no avião. Olha, você pode não acreditar, mas eu tô do teu lado. O Conrado não podia ter feito aquilo com você. Nossa, aquilo foi horrível. Bom, isso a gente concorda. Toma, fica de presente, tá, querida? Qualquer um entende mais de mulher que um homem. Concordo também. Você vai gostar de ler. Dá mais no avião, apertadinho, na classe econômica, né? Enquanto o Conrado tá aqui, ó. Esse hotel de luxo, cheio de mulheres solteiras, curtindo a vida. Uau! Boa viagem, Einstein. Olha aqui, Ângela, eu tenho orgulho próprio. É por isso que eu tô indo embora, porque eu quero e não preciso da sua ajuda. Ele acha que é você quem deve desculpas, não acha? Olha, Tati, primeira coisa que eu quero que você entenda. Eu não vejo você como a namorada do idiota do meu ex-marido. Eu vejo você como uma mulher sozinha, sem amigos, sem ninguém. Que foi humilhada pelo macho opressor egoísta que só pensa em si mesmo. Ai, querido, eu entendo o que você tá sentindo, viu?
E vou te dizer uma coisa. Eu sei como fazer o Conrado pagar pelo que ele te fez e voltar a comer na tua mão. Amor, é. Não é à toa que meu livro vendeu muito mais do que o dele. Eu sei como resolver a tua situação. Senhora, seu táxi chegou. Só depende de você. O que você faria? É isso, Paty! Para com isso, Paty! Isso, vamos conversar! Não quero mais ouvir a sua voz. Você sabia que você está me constrangendo na frente de todo mundo? Tô. Sabe o que é constrangimento, Conrado? Eu falar pra esse hotel inteiro ouvir que você só transa de manhã e de meia! Não, tá bom, tá bom. Isso é mais constrangedor. Dá pra falar baixo? Não! E agora? Onde é que eu vou? Não sei. Vai pra casa da sua mamãe. Posso passar a noite aqui? Eu lá tenho escolha, filho. Tati! Oi, Paula. Tudo bem? Você perdeu o voo? Não, mudei de ideia. Eu passei a noite inteira com remorso, me sentindo a pior amiga do mundo. Acabei de entregar meu quarto pra ir atrás de você me falar que você mudou de ideia sem nem me avisar. Eu superei a dor, Paulo. Uma mulher não deve abandonar o ringue, ela deve partir pro nocaute. E você leu isso na página das noivas neuróticas do Face. Menina, esse biquíni, né? Isso não é um biquíni, isso é um crachá de piriguete. Eu adorei. Inclusive, eu acho que vai ficar ótimo com essa saída leve, que amplifica o poder de sedução da mulher do novo milênio. Tatiana, você usou alguma droga mexicana? Bem... Ah, Paula! Obrigada! Usou Paula. Alguma droga mexicana. Obrigada. Obrigada, porque você me disse a vida inteira pra meditar e eu meditei e mudou a minha vida. Você meditou? Uhum. Oh, diferente. Eu vou tentar, então, recuperar meu quarto e provar pro hotel que eu não sou maluca bipolar. Mas a gente medita, então. Tchau, Tati. Tchau, Tati. Tati, olha aqui. É lindo, mas olha o que eu escolhi. Prefiro nem comentar. Vem cá, eu tô pra te perguntar isso. Você já tinha esse bando de tatuagens antes? Tinha algumas, mas a maioria eu fiz... numas viagens que eu fiz com o Conrado. Eu tava querendo fazer uma aqui também, mas enfim. E ele já fez? Uma tatuagem nele e você? Não. Isso explica muita coisa. Meu amor, teu corpo é quase um livro de memórias, né? Não, tem que botar um maiô pra tampar isso tudo. Última coisa que tem que demonstrar agora, Tati, é saudade. Entendeu? Vou experimentar isso daqui, vai ficar maravilhoso, vai ficar chique. Isso que você precisa, poder. Ai, se você quer tanto ver a Tati, por que é que não vai lá atrás dela? E quem disse que eu quero ver a Tati? Você odeia piscina. Quero pegar uma cor. De roupa. Filho, vai lá, leva umas flores, pede desculpas pra ela. A Tati é que tem que vir atrás de mim, mano. Se eu arregar agora, eu vou ter que arregar a vida toda. Ela tá errada. Dá pra ficar do meu lado, dá? Filho, a mamãe vai ser franca com você, tá? Quando a Tati me chamou pra essa viagem, sabe qual foi a primeira coisa que eu pensei? Meu filho vai casar? Eu pensei, eu vou arrumar um mexicano pra mim, a cara do Julio Iglesias, e vou tirar o meu atraso. Que isso, mãe? Você veio aqui atrás de namorado? De sexo? Eu não ouvi isso. Eu não ouvi isso.
Você tinha razão. Ele tá aqui na piscina. Claro, você botou ordem ontem. E agora? Agora é o seguinte, presta atenção. Você vai desfilar poderosa pela piscina, assim, jamais cruzar o olhar com o Conrado. Por quê? Porque tá no livro. No meu, não. 67% do poder do homem sobre a mulher tá no olhar. Se não olhar pra ele, você tá no comando. Entendeu? Tá. Eu tô no comando. Eu tô no comando. Se liga, vem cá, tu já pensou o que tu vai falar com a Tati? Eu tava pensando em falar uma parada tipo... O que é? Te amo, Tati. Casa comigo. Fica comigo pra sempre. Cara, para com isso, meu irmão. Não viaja, porra. Tanto tempo de viagem, tu não pensou o que tu vai falar com ela, cara? Porra. É. Se liga, hein, que se ela achar a gente aqui, ó, vai achar que tu veio atrás dela no desespero, hein, moleque? Tu acha, magrão? Claro, moleque. Tu tem que mostrar que tu é uma pessoa mudada agora. Outro Marcelo, sensível, educado, uma pessoa normal. Lógico, brother. Mas eu sei se esse cara é sensível. Esse cara é educado, eu sou. Ai, caralho, o que é isso? Qual foi? Baixa a vuvuzela na casa da tua mãe. Porra, vai tocar a vuvuzela no meu ouvido, não. Tu não é uma pessoa normal, tu és um animal, moleque. Porra, não, vou fazer o quê? Eu sou assim, mano. Já sei. Calma aí, o que a Tati quer? Ela quer casar, né? Ou seja, ela quer o passo seguinte. O passo seguinte depois do casamento é... Divórcio? Filho, moleque, claro que é não, isso. Bro. Ela quer um cara de família, Marcelo. Tu tem que mostrar que tu agora é um cara de família, meu irmão. Lógico, ela vai cair nesse caô, moleque. Como que eu vou fazer isso, mano? Julia, chega de celular. Isso aqui é uma viagem em família. Rede social não é família. Você é o pior pai do mundo. O quê? Ai, adolescência. Mentira. Não, tu não pensou isso não, mentira. Claro, moleque, até parece contigo, o cabelo meio liso, meio crespo. Sério? Cala a boca e vem, moleque. Oi, garotinha. Não enche, idiota. Que isso? Só pra quê? Eu só falei oi com você. Falou, garotinha. Eu já tenho 10 anos. Ou você sai de perto ou eu chamo segurança. Não, segurança não. Não. Que eu tô todo errado aqui. Eu não chamo segurança, não. Ouve, a gente tem uma proposta pra você. Vem cá. Topa ser minha filha? Vocês são gays, né? Que? Qual é a parada, pirralhinho? Tá doida? Calma, Marcelo. Calma. Ouve, amiga. É o seguinte, olha. A gente quer que você finja ser filha do meu amigão aqui, ó. De uma gata que tá nesse resort, que ele é apaixonado. Pensa que é assim, uma historinha de amor, muito amor no coração. É romance. É tipo Crepúsculo. Eu odeio Crepúsculo. Pra que vai falar de Crepúsculo? Como é que eu vou saber que ela é a única menina do mundo que odeia Crepúsculo? Ô, Tic-Teco. O que eu ganho com isso? Você bebe? Fuma? Não. Que deve ter alguma coisa aqui. Toma aí, desbelotador, revista de sacanagem. Aqui, ó. Meu tablet emprestado, hein, mocinha? Bombar na rede. Emprestado ou dado? Emprestado. Não. Tem certeza? Não, claro que não. É seu. Pode pegar. Tudo que tá? Tio, faça bom proveito. Obrigada, paizinho. Ah, meu amor. Cala a boca, filha da... E aí? Preparada pro próximo passo? Tô. Tá vendo um bonitão de sunga aí do teu lado? O nome dele é Esteban. Já sei, vou pedir pra ele passar o protetor em mim. Isso é o que a velha Tati faria. Hoje é você quem vai passar nele. Mas... Tá. É, não, Ângela. O Conrado vai ficar louco.
Essa ideia, amor, é. Vai fundo. Olá, posso passar o creme? Mira, chica, você pode fazer o que quieras comigo, hein? Ándale. Ándale. Posso sentar-me aqui? Sim, sí, como não. Nossa, tá bem de corpo a Tati, né? Eu sei. O que, é que a Tati está fazendo, mãe? O que ela está fazendo? Assim como toda fêmea primata, ela está usando da sua feminilidade natural para se mostrar desejável para o seu macho alfa. Ah, mas que macho alfa? Eu. Bom, você pode até ser o alfa, né? Mas agora ela tá passando o creme no beta. Aliás, um betão. Olha, que lado, velho. De lado, que lado. De lado, mas vai esquentar. Isso é golpe baixo da Tati, pois eu vou pagar na mesma moeda. Mas como? Vai massagear um mexicano também, hein? Olha lá, hein, Conrad. Permite-se? Sim, sí, gracias. Gracias. Pesadita, hein? Compreendes? Não é preciso. Oi! Ai! Que é isso? Mira, chica, me duele um pouco. Chica, pero. Cállate, cállate. Ai, não cai nessa, Tati, não cai nessa. Ai, ora. Ai, ora. Mira, não vai. Esto es del cielo. Yo soy un maestro de la masaje. Tanto Dios, yo hago masajes de mi vida. ¡Ay! ¡Lo culo no! ¡Lo culo no! ¡Lo culo! ¿Qué se piensa? ¡Eres un espectáculo de hombre! ¿Qué piensas? ¡Es loca! ¡Fue malo! Eu não tô acreditando nisso. Meu Deus do céu. Você é quase o ponto de eu perder. Eu sei. Eu sei que eu já... Desculpa. Se eu não aguentei ver o homem que eu amo alisando uma vagabunda. E você não tava alisando um gostosão bom de cama? Como é que você sabe que ele é bom de cama? Mude assunto, não. O problema é que você vacilou. Tati, presta atenção. Você precisa tirar o Conrado da zona dele de conforto outra vez. Isso. Como? Acha um concorrente à altura dele. Isso. Um cara legal. Ah, Ângela, olha só. Eu demorei 30 anos pra achar o Conrado. Você, desculpa, mas eu não vou fazer isso. Vai sim. Mas não tem problema não, tá? Eu te dou um tempo. Você... pode pensar. Thank you.
filha! Devolve essa bola. Marcelo? Tati? Você conhece meu pai? Seu pai. Que coisa, né, Marcelo? Você é a pessoa menos pai que eu conheço. É, todo mundo errou nessa história, na verdade. A mãe dela escondeu a gravidez e sumiu por 13 anos. Ela tem 10 anos. É, ele sempre erra. É, 10. É. Ela fez isso porque... ela achou que eu era um galinha. Por que será, né? Mas eu mudei, Tati. Mudei, muito. E é por isso que eu tô aqui viajando com a minha filha. Exatamente por isso, porque eu quero construir... uma relação de verdade com a Juliana, sabe? É Júlia. É, Júlia. Pois é, a gente ainda tá se conhecendo melhor. Julinha. E o Conrado? Não quero falar disso agora, Marcelo. O Conrado é um cara de sorte, né? Pra me dar 10 dólares. 10 dólares de novo? Olha, eu nunca imaginei que filho fosse tão caro, sabia? Só por isso quero 15. Calma. 15? Expirou. Não. Não vale a pena me conhecer. Ah, agora quero 20. 20? Olha só. Parou no 20. Chega, tá? Não se fala mais nisso. 20 dólares. Então, obrigada. Vai cara. Gastar com o quê? Ó. Tadinha ela, né? Tu não imagina o quanto. Praticamente uma trombadinha. Tati, eu tenho que ir atrás dela. Infelizmente. Mas a gente pode... pode se falar mais tarde, né? Pode. Claro. Vamos. Que ótimo. Então tá, então a gente se fala depois. Beijo. Tchau. Até já. Júlia, vem cá. Você quer me quebrar? É isso? Daqui a pouco você vai me cobrar pensão, né? Olha, você tá quase conquistando a tarde por minha causa. Meu passe subiu. Passe? Como você tá pensando que é quem? O Neymar? Marcelo. Paula? Caramba, que coincidência. Coincidência? O que você tá fazendo aqui? É, tô passeando com a minha filha. Sua filha? É, Julinha, que gracinha, né? Vem cá, o combinado era uma só, viu? Você empurrou a sua filha na piscina? Ah, ela sabe nadar. Brincadeira de pai e filha. Eu não sei nadar, pai! Então, eu vou nadar um pouquinho com a minha filha, Paula. É. Depois a gente conversa. A gente Tá bom. Tá bom? Prazer te ver. Salva, sua filha. Você nem me falar mais nada. Já sei o que aconteceu, já sei do Marcelo. Você encontrou ele no resort e resolveu ficar. Eu sei que ele ainda mexe com você. É, foi. Foi isso. Te conheço, né, Tati? Sempre que o Marcelo pinga na área, você fica diferentezinha. É? Principalmente comigo. Mas vê se não vai se engraçar muito. O Conrado pode ser um burro, mas ele não merece isso, tadinho. Ele não merece mesmo. Eu lembrei que eu tenho uma... na piscina, hidroterapia pra fazer. Depois a gente fala, tá? Não. Tá de ser perfeito. Agora presta atenção. Vai fazer o seguinte. Então, esse aqui que é o poker, vai. Coloca aqui que você tem 18 anos, vai. Tá com 18 anos. É só jogar agora. Magrão! O que foi, moleque? Você é novo, moleque. Por que, cara? Funcionou, a Tati acabou de me convidar pra jantar, moleque. Caralho! Moleque, deu certo, moleque. Mas tem uma parada que tá embaçando. O que foi? A Paula tá meio desconfiada da história da Juninha. O que, a Paula? Ih, relaxa, que aquela ali eu dou jeito. A Paula é apaixonada por mim, moleque. Tá maluco? A Paula te odeia, moleque. Aquele olho ali é tesão, é rustido, cara. Vai comer aqui na minha mão. Ouve o que eu tô te falando. Relaxa aí que eu vou pegar uma cerveja pra gente. Ó, pegar na conta do teu quarto, hein? Persona, 12 peças. O chimpanzé é sua fêmea? O chimpanzé é sua hembra. O pinguim é sua fêmea? O pinguino é sua hembra. Então, eu que comecei, não para. Por favor, por favor. Esse vídeo é um vídeo pessoal. Este es un video personal. No, no hay necesidad de traducirlo. ¿Dá para tirar ese vídeo? Puede quitar el video. ¿Cómo es que faz para desligar ese castellano, hein? Esta vinheta, ¿cómo está?
Graças. Chega de teste por hoje. Isso. Peça pra te mandarem, no mínimo, 50 cópias do meu livro, tá? Mas avisa a editora pra mandar o quanto antes. E pelo menos que seja antes do debate com a vaca. Oi, professor. Que é um mamífero maravilhoso, né? É, depois a gente fala. Tem um minuto? Pra você. Nossa, eu só queria passar as minhas perguntas pra você, né? Pra gente fazer o melhor debate possível. Manda por e-mail. Tá pensando a gente conversar num jantar. Angela, a última coisa que eu preciso é que a Tati me veja jantando com você. Não vai nem ligar pra isso. Você não conhece a Tati. E você? Conhece? Yes! Porra, maneiríssimas essas suas tatuagens, hein? Obrigada. Essa da mão aqui... Maravilha. Adorei. E bem. O que quer dizer? Idem quer dizer igual. Porra, bacana. Vou fazer uma igual na minha mão. Só que em português, vou escrever. Demais mesmo. Tati, que isso? Compadre. Porra, quer me matar do coração? Oi, Conrado. Tá tudo bem? Ótima, ela não tá percebendo? Eu perguntei pra ela. Eu tô ótima. O que que esse sujeito tá fazendo aqui? O Marcelo, ele tá aqui viajando com a filha dele, né? No México. Que coincidência. É. Eu prefiro chamar de destino. E eu prefiro que você cale a sua boca. Conrado, por favor, para, tá feio. Tati, o que é que você quer com esse sujeito? Ah, agora você quer saber o que eu quero. Você sabe que você tá errada nessa história. Eu acho que ela tá certa. Obrigada! Eu não perguntei nada pra você! Ei, irmão. Gente! Para! Corra aí, porra! Conrado, o Marcelo é amigo meu. Portanto, problema meu. É, isso aí, irmão. Perdeu a gata. Ai! Você ficou maluco, Conrado? Coitadinho do seu cucurucucu. Por que você tem que piorar tudo, sempre? Você tá bem? Olá, que tal? E aí, Paulita? Tudo bem? Como é que tá? Magrão, que raio de promoção foi essa que todo mundo resolveu vir pra Riviera Maia? Calma aí, gata. Você não tá feliz em me ver? O que que eu estaria? Saco, filho. Calma, relaxa. Pô, vamos tomar alguma coisa, um vinhozinho, uma tequila, um banho. Deus do céu, Magrão, como é que você consegue? Você já conseguiu pegar alguma mulher com uma dessas suas cantadinhas podres? Não, mas você pode ser a primeira, gata. E aí, garoto? Tem alguma coisa muito esquisitinha aqui, tá? Vocês não me enganam, não, você e Marcelo. Eu vou descobrir o que é que é. Calma aí, gata. Pô, vamos tentar uma dois em você aqui na cama, pô. Eu sou muito bom no jogo do amor, Paula. Então fica aí jogando sozinho, tá bom? Pratica bastante. Ah, calma aí, vem cá. Beijo. Que vacilona, brother. Pior que me deu uma vontade de treinar mesmo. Vou lá pro quarto, velho. Como? Me encanta muito mulheres marrones assim como tu. Eu não tô entendendo nada. Mas tá ótimo. Mira, me caça. Essa me caça é sucaça. Sucaça, compreendeu? Tem mulher? Me beça. Pega, minha amor. Madre, que é essa atriz? Não, que isso? Mãe, o que é
sujeito tá fazendo aqui? Madre, isso, hijo? Sim, sim, mas já tá crescido, criado e já tá de saída, né, filho? Não, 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 contribuir, não, não. A família em primeiro lugar. Não, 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 não. Não, não. É ou somente tu, ou somente ele. Não, não, mas não, é que família, isso? Madre, não, Deus. Não, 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 não. Mas não é não, isso. Não, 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 venga, venga. Não, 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 venga, venga. Ai, eu não acredito, eu não acredito. Ai, meu Deus. Eu mereço, moleque, eu mereço. Ai, tomei lição de moral de um garoto de programa. Mãe, dá pra me constranger ainda mais? Ah, eu já paguei adiantado. Como? Em dólar, ué. É, dá pra constranger. A gente não tinha combinado, hein, de você só voltar pro quarto depois da meia-noite? Tive uma crise de asma. Você não tem asma. Isso é ansiedade, meu filho. Ai, desde pequeno que você é assim. Você já fez as pazes com a Tati, hã? Ela tá jantando com o Marcelo, o ex-namorado dela. Aquele lindo. Dá pra me ajudar, mãe? Amor, vem cá, amor. Senta, vem cá, vem cá, vem cá, deita. Eu sou mulher, eu sei das coisas, meu anjo. A Tati tá te testando, filho. Ela só tá aí de conversa com esse ex dela pra ver a sua reação, amor. É isso, filho. Você tem razão, mãe. Então? Toda fêmea gosta de ver dois machos brigando por ela. E se eu e o Marcelo fôssemos dois alces, nós estaríamos enroscando os chifres assim, ó, pra disputar a Tati. Ô, Conrado, no momento, o único que pode ter chifre aqui é você, né? Porra, mãe, não esculacha. Mas eu já falei mil vezes, meu filho. Manda umas flores pra ela. Pede desculpas pela sua burrada. Acaba com isso, Conrado. Esse momento já passou, mãe. Se a Tati quer ser disputada, eu vou disputá-la. Agora é guerra. Gostou de me ver sem óculos? Gostou de me ver sem óculos? Gostou de me ver sem óculos? Esse momento aqui congelasse pra sempre, eu e você, nós dois. Eu tô curtindo também. Mais do que eu imaginava, sabia? Sério? Sério. Mas me conta, Tati, o que você anda fazendo, seu trabalho, sua vida. Bom, tá. Aqui é o Conrado? Não, é? O Conrado sabe andar de jet ski? Ele não sabe andar de bicicleta.
homem num jet ski? Oi, minha filha. Vou dar uma volta. É pra onde, Ju? Prometo não sair do México, tá? Saidinha, hein? Vou pro barquinho. Olá, que tal? Você tá me seguindo, assombração? É pior você que tá seguindo uma menor de idade. Você pode ser presa, né? Você jura, né, magrão? Quem vai ser preso é você e seu amigo. Por corrupção de menor, falsidade ideológica, trabalho infantil e formação de quadrilha. Peraí, você é advogada? Sou. Calma, doutora Paula. Pensa que foi uma ideia fofa pro Marcelo reconquistar a Tati. Ah, vamos ver se a Tati acha essa ideia fofa. Vamos ver. Perdeu o prêmio. Garoto! Menino, volta aqui! Isso é furto! E você, Júlia? O que você quer ser quando crescer? Ah, eu pensei em ser advogada. Jura? Eu sou advogada. Tá querendo... Calma aí, garoto. Meu pai. Que foi? Nada, nada. Ela tá emocionada por saber que você é advogada, que esse é o sonho dela. É verdade. Que tal a gente trocar um WhatsApp? Você podia me dar algumas dicas, né? Já tenho uma dica pra você, ó. Seja firme. Um bom advogado nunca deixa suas emoções transparecerem no rosto. Acho que eu sei como é que é. Que foi, Marcelo? Você tá branco. É, fome. É. Ele não come, esse menino precisa comer. É, eu ia falar exatamente isso. É, só que você demorou pra falar, foi primeiro. Tem alguma coisa acontecendo ali atrás? Não tem nada acontecendo ali atrás, não, amor. Pai, vamos comer, acho que o seu glicose tá baixa. Vamos comer? Glicose baixa? Tem que comer isso, vamos sério, aí. Marcelo. Você tá com diabetes, Marcelo? Não, tô com diabetes. Não sei. Olha aí, ó. Quero saber quem vai na pimentinha. Eu não, que eu sou fraca pra tudo. Já eu sou forte pra tudo, você sabe, né? Eu também! Conrado, você não acha que você já pagou bico o suficiente pra um semestre inteiro? Só hoje? Eu sei. Você tá gostando dessa disputa. Você tá me disputando? Porque eu vi você tentando se matar. Gostou de ver sem óculos? Gostei, você fica lindo. Pimenta jalapenha, grau 2500. Aguenta? Isso deve ser muito ruim, Marcelo. Já comigo, amor. Tô impressionada. Pimenta, tabasco, grau 30 mil. Tamo linda, pimentinha dele. Olha tamanho. Só, vocês dois não preferem disputar cuspe à distância? Pimenta habanera, grau 110 mil. Júlia, fala com seu pai. Sorria, papi. Vamos acabar com essa firula? Chega. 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 Qual é a pimenta mais forte daqui mesmo, hein? Scorpion e Escobar. Acho que é aquela dali. Grau 4 milhões. Não. 4 milhões, não. Se gasga até com arroz, meu amor. Agora eu quero ver. Cala a boca, Marcelo. Peraí, deixa eu ver. Eu quero. Eu...
Eu quero a Scorpion Escobar. Burrice tem limite. Pimenta forte pode matar. Mata não. Aqui tá dizendo que os índios usavam essa pimenta pra conversar com os deuses. E eles conseguiam? Eles nunca voltaram pra dizer, né? Imagina, gente. Isso é... Isso é só uma pimentinha. Não, mas quando o branco usar banho era manhã, vai preferir a morte. Conrado, você apagou 5 horas, filho. Quem mandou comer aquela porcaria daquela pimenta brava? Pior de tudo, esse gosto que eu tô na boca. O médico disse que vai ficar 2 meses com esse gosto. 2 meses? 2. Eu mereço pelo que eu fiz com a Tati. Oh, mas também não é pra chorar por causa disso, amor. Eu não tô chorando por causa disso, não, mãe. Eu tô chorando pela dor que eu tô sentindo na boca. Meu nariz é... Quem mandou colocar aquele escorpião escobar? Você tá maluco, garoto? Onde é o único monstro? Pensando nessa cabecinha. Pensando no Conrado, acho que eu enlouqueci ele, Marcelo. Você enlouquece qualquer homem, Tati. Tô falando sério, eu tô me sentindo culpada. Tô me sentindo mal. Acho que o Conrado pode estar sofrendo porque... ele percebeu que pode perder você. Como é que você sabe? Porque eu já te perdi uma vez. Lembra? Eu me arrependi profundamente de não ter valorizado o que a gente tinha naquela época. Eu tô te usando pra fazer ciúme no Conrado. Pronto, falei. Desculpa. Mas eu não tô vendo o Conrado por aqui. Eu também não. Nesse caso, então, o que você tá fazendo aqui sozinha comigo? Olha, Tati, não faz diferença pra mim se você tá me usando. A gente fica bem junto. E eu sei o que eu sinto por você. Pra ninguém, não, mãe. Ai, Conrado. Nossa, oi. O Conrado tá melhor, eu preciso falar com ele. Você passou do ponto, mocinha. Meu filho pode não ser perfeito, não é mais romântico, mas ele não merece o que você tá fazendo com ele.
que eu tô fazendo? Glaucia, eu posso explicar o que... Não, chega, Tati, chega. Olha, um dia você vai ter um filho, viu, Tati? Daí você vai descobrir como os homens são frágeis. E como nós, mulheres, é que temos poder. Usa o seu com mais cuidado. Dá licença agora, tá? Você o quê? Eu vou parar com tudo, Ângela. Chega, tá? Perdoar o Conrado, tudo vai voltar a ser como era antes. Que isso? Não pode fazer isso, não falta tão pouco. Querida, olha, presta atenção. O Conrado já acha que te perdeu. O que você precisa fazer agora, ele tem a certeza disso. Pra quando vocês recomeçarem do zero, é você que vai estar no comando. Imagina desistir. Tati, sou eu. Ai, não tô acreditando. Já saí, já saí. Tati, tati. Eu passei um dia te procurando. Por que você não me ligou? Que idiota do Magrão jogou meu celular na piscina. O Magrão tá aqui? Era isso que eu queria te contar. Esses dois pregos vieram pra cá pra te enganar. Essa tal de Júlia, sei lá, não é filha do Marcelo. Eu sei. Você sabia? Sabia. Ai, Paula, o Marcelo fez uma vasectomia com 18 anos pra não ter que usar camisinha. É... Só que ele esqueceu disso. Que nojo! Você ainda dá trela pra ele? Ele veio até aqui atrás de mim, sabe? Conrado nunca fez nada assim, romântico. Eu achei fofo. Você tá doida? Ai, não. Não acredito. Quem tá aí? Ninguém. Ai, desculpa, queimará o teu vidrinho de água de Montana, depois eu compro outro na lojinha. Ângela. O que essa bruxa tá fazendo aqui? Não sei. Ela... Somos melhores amigas, amor. Não sabia, não? Não. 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 Eu sou uma idiota mesmo. Paula. Paula. Cê... Tati, vem. Não vai. Paula. Não. Paula. Acredito. Peraí, me escuta. Quem vai escutar é você, Tatiana. Eu não ia nem falar nada, mas é que... Vim pra cá não era minha primeira opção, não, tá? Eu odeio o México. Tenho nojo de guacamole. Eu não via nem Chaves quando era criança, que Deus o tenha. Eu só vim pra cá pra te ajudar, porque eu achei que você era minha amiga. Eu sou sua amiga. É porque, querendo ou não, a Ângela é escritora, sabe? Já foi casada, sim, enfim. Ao contrário da sua amiga, solteira, fracassada, encalhada, que tem peitos normais e não serve nem pra te dar um conselho, né? Paula, eu não penso assim. Eu não tô nem aí pro que você pensa, mas... Pra mim já deu. Paula! Graças a Deus! Vamos preparar nossa noite! Olha só, enquanto eu tiro o Conrado do quarto alegando o ensaio pro debate, você vai pegar... Chega, Ângela! Chega! Eu já fui cobaia do Conrado uma vez. Acabei de perceber que eu tô sendo sua cobaia. Vamos parar por aqui? Tenho certeza. Eu já vou. Porra, Magrão, você tinha que fazer uma coisa só, uma. Seduzir a Paula, segurar a Paula, agarrar a Paula. Aí, já falou três coisas, seduzir, segurar, agarrar. Pô. Na altura do campeonato, ela já deve ter contado tudo pra Tati. Relaxa, Marcelo. Ih, vazei. Eu já sabia que a Júlia não era sua filha. Caramba, Tati. Eu estraguei tudo, né?
Tinha nada pra estragar, eu já tinha estragado tudo. Essa foi a pior viagem da minha vida. Na verdade, você foi a melhor coisa dela. Sério? É. Que cheiro gostoso. Que perfume gostoso. Eu preciso beber. Ah, você quer beber? Uhum. Ok, então vamos beber. E aí, gata, tudo bem? Será que a gente podia bater um papinho? Não, magrão, não. Vaza. Calma, relaxa. Eu queria te entregar isso aqui, ó. Esse é o seu celular. Não, pode pegar. Agora é teu. Pode ficar com ele. Eu vacilei contigo. Ainda fiz isso pra ajudar um amigo meu que vacilou ainda mais comigo. Vou nessa, valeu. Aí, admiro. Como é que é? Me admira? Repete que eu quero gravar. Fala. Eu não admiro você, não, criatura. Eu admiro amizade masculina. Homem sabe ser amigo de verdade. Ih, brigou com a Tati, né? Não, nem citar esse nome nessa noite. Hoje eu só quero me divertir com a única coisa que presta nessa porcaria de viagem. Eu? Tequila, né? Você não desiste, né, magrão? De você? Jamás. Bom, peraí. Você é quase bonitinho, quase. Vamos fazer o seguinte, vamos beber. Ih, vou me beber hoje. Vou dar dose. Ih, duas garrafas de tequila aqui para o caçacito do Brasil. No shot, yes, sim, claro. Magrão. Sim, claro. Shot. Mãe, pra você. Pra mim? Oh, que amor. Filho, por que você não sai? Vai relaxar um pouco. Você tá preocupada comigo mesmo? Você tá querendo o quarto vazio pra mais tarde? Não, tô preocupada com você, claro. Mas eu também adoraria. Teu quarto livre para mais tarde. Ok. Entendi. Um momentito. Depois. Qualquer gato vira lata, tem uma vida sexual mais sadia que a nossa. Veja lá. Eu prefiro falar sobre o debate durante o debate. Não, por que falar do debate, não? Tô falando da gente. Foi esse livro que nos separou. Você lembra disso? A gente já tava separado, Ângela. Se você não fosse tão cabeça dura, a gente podia estar junto até hoje. Talvez. Mas eu ainda sou a mesma pessoa. Arriba y arriba.
gatona. Foi bom pra você? Foi a noite mais doida da minha vida. Foi incrível. Foi revolucionário até. Fala mais pro ego do magrão, fala. Foi. A mina cantou muitíssimo. Caralho, que porra é essa? Que porra é essa, caralho? Que porra é essa, caralho? Quem é esse cara, porra? Gente, você passa? É o Esteban. Vocês deram super bem ontem à noite. Meu bem, caralho. Para com isso. Não aconteceu nada, hein? Não aconteceu... Como pobrecito. Eu compreendo. Cara, eu não queria. Querer, tu querias, porque estávamos nós outros todos na fiesta. E... Mãe, aqui, por favor, mãe. Aqui, por... Então, não rola? Rola o caralho, cara. Rola o segundo tempo. Não! Besteira, magrão, foi ótimo! Bom dia, Tati, meu amor. Bom dia, coração. Olá, que tal? Não tenho o cartão para abrir a porta. Não tenho cartão, porra. Perdi o cartão. Muita tequila, não puedo. Desculpa, me traes. Son... Conta o que aconteceu, pelo amor de Deus. Eu não quero saber. Eu não quero saber o que aconteceu. Eu não fiz isso, meu Deus. Eu não fiz isso. Calma. Ei. Tá bom, me conta. Eu preciso saber o que aconteceu. Bom, nesse caso é mais fácil você perguntar pra mim o que, que não aconteceu, né, Tati? Não é possível. Não é possível. Vamos lá, com é só você falar. Tati, eu errei. Eu errei. Eu vim aqui te pedir perdão. É isso. Vai, Marcelo! Inacreditável, Marcelo. Inacreditável. Conrado. Tati. Não aconteceu nada aqui, meu amor. Não é nada disso. Não que a gente lembre, né? Você tá louco, Marcelo? Você... Amor, peraí! Peraí! Cara, não é nada disso. Eu posso te explicar. Chega, Tati.
Conrado, peraí. Se você for embora sem ouvir o que eu tenho pra te dizer, você pode me esquecer de vez. Pra sempre. Você vai embora? Não fica assim, não. Vai ficar tudo bem entre a gente agora, Tati. Não quer me contar o que está acontecendo, filho? Não, mãe. Quero ir logo para esse seminário e terminar com tudo isso. Quer dizer que o cara disse, posso pensar? Esse tem coragem, hein? Coragem, pai? Pô. Covarde, né? Tem medo de compromisso. Todos vocês têm. Ó, você sabe que eu adoro casamento, adoro me amarrar. E tá há 30 anos solteiro. Foi o que eu disse. Não, filho, aqui, sei lá. Acho que ainda não encontrei a pessoa certa. Uma hora aparece. É assim, ué. De repente você tá procurando demais. É, e de repente você pode estar procurando de menos, né? Ó, eu trouxe uma coisa aqui pra você. Ai, você é minha mãe novinha. Que lindo. Foi meu único casamento, filho. E eu fui muito feliz. Mas não durou pra sempre. Nada é pra sempre, filho. Nada dura pra sempre. Eu trouxe isso pra você. Pra te mostrar que casamento, filho, às vezes é uma festa. E que, caramba, muitas vezes sobra o quê? Papéis. Lembrou essas fotos. O que você tem que fazer da sua vida, faça hoje. Aqui, agora, com a pessoa que você ama. É isso que importa.
Nada vale mais que isso. Eu sinto sua falta. Eu também sinto muito a sua falta. E muito, filha. Canta aquela música que eu gosto, né? Filha, por favor. É tanto tempo que eu não faço isso. Como é que eu vou? Por favor. O que é que há? O que é que tá se passando com essa cabeça? O que é que há? O que é que tá me faltando pra que eu te conheça, meu filho? O que é que há? Eu amo muito você. O que é que tá se passando com a minha cabeça? O que tá se passando na minha cabeça, brother? Ressaca, magrão. Relaxa, brother. Quem é? É, moleque, pelo menos tu se deu bem nessa viagem. Põe uma Tati. Saiu vitorioso. Calma aí, já vai. Bom dia, seus manéis. Ô, Anazinha, acabou o teatrinho. Devolve o tablet. Ih, vai sonhar. Qual é, magrão? Deixa o tablet com a garota, pô. Cresce. Arrependido, papai? Como é que você sabe? Quer dizer, como assim arrependido? Não fiz nada. Eu desconheço, Marcelo. Você é cafajeste e meio idiota. Mas tem um coração bom. Caralho, essa menina é o mestre dos magos, brother. Sério, eu tenho medo dessa criança. Eu vou sair nessa, vou beber mais pra ver se eu melhoro. Se abre, Marcelo. Você foi meu pai por 3 dias. Família é pra isso. É. Gosto muito da Tati. É por isso que eu quero ver a Tati bem. Mas eu não acho que ela vai ficar bem comigo. Marcelo, você sabe muito bem que só você pode consertar tudo isso, não sabe? Eu? Você. Quem era? Ninguém. Ninguém, né? Você tem quem mesmo? Filho, dessa paradinha aqui, fiz uma escala só pra ver você. Mas se você quiser ir comigo... O que mais te prende aqui? Hein? Já não deu? Tá. Tá? Eu vou com você. Vai? Caramba, Júlia. A Tati não atende o telefone. Tarde demais. Não, não. Peraí, peraí. Eu sei uma pessoa que a Tati vai atender se ligar. Faz o seguinte, você vai atrás da Paula, tá? E você vai aonde? Eu vou resolver o problema do meu jeito. É disso que eu tenho medo. Oi, Tati. Preciso falar com você. Você tá indo embora? Você não tava chateada comigo? Eu ainda tô, mas é que... Eu preciso tanto dividir uma coisa que... Dane-se a chateação. Bom, fala, né? Tati, eu dei! Tirei o atraso, Brasil! Foi a noite mais louca da minha vida. Eu fui jogada na parede até miar.
Eu me... E como eu precisava muito dividir isso com alguma amiga e você é minha única amiga no resort, eu vim aqui dividir isso com você. Ah. Tá, e aquela mágoa toda? Acho que era falta de sexo. Então eu nunca mais fico sem sexo, por favor. Desculpa, mas tudo passou. Eu sofro com isso. Não, agora tudo vai dar certo. Então é por isso que eu refuto totalmente a ideia de que o ser humano ainda possui instintos. Ai, nós vivemos numa sociedade machista e repressora. A sexualidade feminina jamais poderá ficar vinculada ao que os homens esperam de nós. Claro, claro. Oi. Tem algo a dizer, caro colega? Eu tenho sim. Foi você que fez a cabeça da Tati contra mim, não foi? Cadê a prova? A prova é que você é minha ex-mulher e acabou com a minha vida. Você não passa de uma fêmea rejeitada por um macho que te trocou por uma fêmea mais nova. E você nunca aceitou isso. Mira, que babado mesmo, mira. Muito. Conrado. Vamos falar de ciência? Não! A ciência vai ter que esperar. Eu preciso ter uma conversa em particular com o Dr. Conrado. É urgente, cara. Eu preciso esclarecer uma coisa com você. Dá um fora daqui. Eu sei que você acha que eu transei com a sua mulher, mas... Gente, por favor, me ajuda. Akira! Que é isso? Tá doido? Ah, isso com curiosidade solamente. Não, não, não. Aquela ali não. Na verdade, a atual. A Tati. Isso aqui é o meu trabalho, cara. Você tem ideia do que você tá fazendo? Eu queria que você soubesse que não rolou nada entre a gente. Eu entrei no quarto da Tati, já era de manhã, e eu gosto muito da Tati, mas ela não gosta de mim, porque, na verdade, ela gosta mesmo de você. A gente não transou, e eu posso provar. Mira, mira, isto parece uma novela, não parece? Pero, mexicana ou brasileira? Mexicana, por supuesto. Vocês não transaram? Por quê? Porque eu transei com a sua mãe. Porque eu transei com a sua mãe. Novela brasileira, precisamos. Mãe, isso é verdade? É verdade, sim, filho. A gente transou a noite inteira. Vocês estão vendo, gente? Como a sexualidade humana é mais livre do que se imagina? Cala a boca, sua vaca! Você nunca fez meu filho feliz. Você que atrapalhou nossa vida, sua bruxa! Olha, desse respeito despeitado! Você é uma tarada! Ângela, parou! Para de brigar! Vocês duas! A culpa é toda do Conrado, que não tem o menor jeito com mulher. Essa que é a verdade. Desculpa. Vai, animal. Vai atrás dela. Com você que ela quer ficar. Só você que não percebe. Filho. Anda, anda, animal. Vai atrás da chica. Anda. Vai, Conrado. Valeu, obrigado. Amigo, por favor, de onde consigo um táxi? Rápido! Graças! Tati?
O que você quer? Eu jurava que você estava naquele táxi. Eu recebi um recado urgente. O que você quer comigo? Eu quero te dizer que você é a mulher que deu sentido aos meus dias. Alegria à minha alma. Plenitude à minha vida. Você é a resposta para todas as minhas perguntas. Todas. Todas. Você é o meu sonho quando eu estou acordado. Quer casar comigo? Posso pensar? Paulinha, vamos tentar uma parada serona, hein? Família, filho, plano de saúde, hein? Ai, Magrão, não sei se eu tô preparada pra uma relação a dois. Eu aprendi muita coisa no México nessa viagem. E a Trié? Que isso, gente? Sai daqui, brother! Sai daqui, brother! Sai daqui, porra! Sai daqui! A minha teoria é que as mulheres devem evitar relações em que não haja um equilíbrio. Muitos relacionamentos podem esconder armadilhas, é. As mulheres devem ficar muito atentas para não caírem numa relação desigual. Ui! Trave uma cerveza? Claro, amore. Duas. E aí? Foi bom pra você? Foi ótimo. Mas será que Conrado vai aceitar essa situação? Ele vai ter que aceitar. Nem que eu brigue com ele por causa disso. Te adoro, Tati. Tati? Desculpa. Escapou. Sou eu. Que mico, hein? Que é isso? Peraí, como é que esse maluco entrou aqui? Não compreenda, pero me gusta. Não, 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 a mim não me gusta. Como é que esse maluco entrou aqui? A mim não, não, não. Não, não, a mim não me gusta. Opa, opa, opa. Como é que tá? Eu não sabia que doía tanto. Bebe que ajuda. E a chave? Linda. Desculpa, meu nariz coçou na hora. Que dinheiro? Uns $10, sei lá. Desculpa. Eu me desconcentrei total. Foi mal. Pô, esqueci de novo, cara. Vou falar em trabalho? É o trabalho dele. Se eu pegar uma mulher dessa, eu não perco jamais, meu irmão. Dou-lhe uma chave de p. Ela não vai sair nunca mais lá de casa. Qual foi, Magrão? Tá apaixonado? Nem caso eu tenho, né? Porra, tamo junto nessa, cara. Ah, claro. Ali eu, cara, vou fazer a mala agora. Faz a mala. Mas leva o microfone.
Tá, vou fazer. Gente, desculpa. Ai, a maçaneta quebrou. Corta! Que é? Vai encarar? Tá tirando sua barriga, cara. Desculpa. Eu sabia que você ia fazer. Coitadinho do seu Madruga. O seu barriga, talvez. Desculpa. Não, mas você pode ser a primeira. Olha, você tem que descobrir que eu sou muito bom no sexo do amor. Desculpa, vai. No jogo do amor e ela... Porra, caiu o quarto. Caralho, Malvina. É de verdade isso? KKKK. RS, RS. H maiúsculo, A minúsculo. Aí, vamos exercitar esse linguão aí, não, cara. Olha, é desse tamanho, shot. Fica se guardando, olha a atividade. Algo ha cambiado em mim que não sei como puedo explicar. Sí. Estou muito, muito focada em poliamor. Poliamor. Sim, tu hablas para caralho, hein? He ganado um prêmio de melhor aluna em CCA. Só no rabão. Primeiro, olha. Eu já fui cobaia do Corrado. Eu já fui com. Porra! Que se passa? Não compreendo. Que se diz vaca? Vaca, muito interessante. Vaca. Esse é muito bunda mole. Esse. Mira, isto que é a ciência, compreendes? É que eu aprendi muito. Sim, sí, tu és mexicana mesmo? He aprendido muito aqui hoje. Oh, sim, sí, muitíssimo. Oh, pobrecita, mira como lloras, hein? Lloras, mira, pobrecita. Qual é, brother? Calma aí, brother. Você virou de plástico. Calma aí, cara. Calma aí, porra. Calma aí, porra.